Quero mostrar agora ele funcionando. Já montei ele. Olha lá, ele funcionando, a hélice funcionando. A velocidade 2, a velocidade 3 e a mais forte. Está o ventilador completo ligado. É isso aí, rapaziada. Esse é o serviço que o Senai ensina a gente fazer. Esse tipo de serviço aí. Tem que prestar bastante atenção, rapaziada, para montar esse painel do jeito que eu montei. Tudo certinho, tudo bonitinho. Entendeu? Já estou há 22 anos nessa profissão. 22 anos fazendo o serviço que eu gosto. É isso aí. Um abraço para vocês.